E aí, galera, tranquilo? Tudo bom? Thiago, professor de Geografia. Hoje a gente vai dar continuidade à matéria de semana passada, beleza? Hoje está mais moderno, hoje está padrãozinho. Então, dando continuidade ao conteúdo que nós falamos semana passada, só que antes dando aquela revisão, né, que a gente gosta de fazer. Tinha falado com vocês que o processo de industrialização no Brasil ele se inicia ainda no século XIX, em meados do século XIX. E naquela época, como o que mandava na economia brasileira no café, a indústria acabava ficando em segundo plano. A indústria não recebia muitos investimentos. O que mandava era a cafeicultura, que ficava principalmente no Oeste Paulista. Então, a partir de 1929, com a crise econômica que se inicia nos Estados Unidos e atinge o mundo inteiro, a exportação de café do Brasil, ela meio que toma um baque, né? Toma uma pancada. E aí, os cafeicultores que acumularam muito dinheiro, eles acabaram investindo no início da industrialização brasileira, já no século XX, beleza? A indústria naquela época era aquela indústria de bens de consumo não durável, né? Como, por exemplo, a indústria alimentícia, que não precisa de grandes investimentos. O capital era o capital privado nacional desses cafeicultores que acumularam dinheiro com o café, e a mão de obra era mão de obra imigrante. Lembrando também que a infraestrutura que servia de base para o escoamento do café do interior de São Paulo até o Porto de Santos, que era a ferrovia, essa infraestrutura ela acaba servindo de base também para a indústria, né? A indústria ela começa a se instalar ao redor dessas ferrovias para conseguir tanto importar maquinários através do porto, como também para escoar as suas mercadorias pela ferrovia. E aí depois nós falamos de Getúlio Vargas, que era um presidente extremamente nacionalista, defendia a indústria nacional, o parque industrial nacional. Falei que Getúlio Vargas ele vai desvalorizar a moeda nacional para aumentar as exportações brasileiras e ao mesmo tempo dificultar a importação de bens industrializados estrangeiros, né? Conforme, imagina hoje, o real está desvalorizado em relação ao dólar, fica mais difícil para você comprar produtos dos Estados Unidos, com o dólar disparando. Só que ao mesmo tempo, com o dólar em alta, os Estados Unidos conseguem importar mais produtos brasileiros e para a nossa economia isso é algo vantajoso, tá? Então Getúlio Vargas ele vai desvalorizar a moeda nacional para fortalecer a nossa indústria. Qual era a principal indústria que Getúlio Vargas investia na época? A indústria de base. Como o nosso parque industrial ele ainda não era muito extenso, não era muito bem consolidado, Getúlio Vargas ele fica responsável por acabar investindo na base da industrialização brasileira, como por exemplo a CSN, que produz o aço, né? A indústria petroquímica, como a Petrobras. Getúlio Vargas também vai criar a CHESF, Companhia Hidrelétrica do São Francisco, para fornecer energia elétrica para as indústrias. Getúlio Vargas também cria a FNM, Fábrica Nacional de Motores, né, que produzia tanto automóveis e caminhões como próprio, como os motores, né, tanto daí o nome, Fábrica Nacional de Motores. Então, Getúlio Vargas ele investe na base da industrialização brasileira, beleza? Falei que Getúlio Vargas também vai criar a CLT, Consolidação das Leis Trabalhistas, né, e aí a partir daí os trabalhadores na área urbana terão direito a férias remuneradas, descanso semanal remunerado, criado por Getúlio Vargas. Tranquilão? Falei que Getúlio Vargas sofre uma pressão de ambos os lados, tanto dos políticos como dos militares. O professor de história trabalha muito esse contexto com vocês. E aí eu falei que entre os dois governos de Getúlio Vargas, nós tivemos Gaspar Dutra, lembra? Gaspar Dutra, a principal característica dele foi o Plano Salt. Se a prova perguntar algo sobre Gaspar Dutra, você tem que lembrar que a característica política de Gaspar Dutra era totalmente diferente de Getúlio Vargas. Se Getúlio Vargas era nacionalista, defendia a indústria nacional, dificultava as importações, Gaspar Dutra faz totalmente o contrário. Ele vai favorecer as importações de produtos estrangeiros, como por exemplo chocolate. Gaspar Dutra ele vai abrir, né, o mercado nacional, ele busca uma aproximação maior com os Estados Unidos. Então, se Getúlio Vargas ele era nacionalista, defendia a indústria nacional, Gaspar Dutra abriu a economia brasileira para as indústrias estrangeiras e acabou pegando aquele dinheiro que foi acumulado durante o governo de Getúlio Vargas, pegou esse dinheiro e gastou importando alguns produtos dos Estados Unidos.
uma característica totalmente diferente do governo anterior. Beleza? E aí onde nós paramos foi no governo Juscelino Kubitschek, JK. Cristiano, pode dormir? Só permite a entrada da menina e da Alana. E muda o slide, por favor. Então, olha só. As principais características do governo JK, que se inicia em 1956 e vai até 1961. Coloquei aí o plano de metas. Nós chegamos a falar sobre isso na última aula. Falei que durante o governo JK, ele coloca 31 metas do seu governo. 31 planos que deveriam ser realizados durante o seu mandato. Uma dessas metas era a construção de Brasília. Beleza? Então, investimentos durante o governo JK, né? Investimentos maciços na área da agricultura, da modernização agrícola do país, não se compara com a modernização agrícola que ocorreu durante o governo militar, mas o governo JK também investe maciçamente na produção agrícola do país. Investe na área da saúde, tanto é que nós vimos na aula de população que durante esse período, justamente durante esse período, que vai da década de 40 até a década de 60, 70, o Brasil passou pela explosão demográfica, lembra? O que é a explosão demográfica? É aquele grande crescimento da população brasileira, aquele crescimento acelerado, né? E essa explosão demográfica, ela ocorre principalmente pelos investimentos na área da saúde. Né? Com o investimento maior na área da saúde, a mortalidade ela diminui. E se você continua tendo alta natalidade com uma queda da mortalidade, a população brasileira ela dá um salto. Então, esse investimento na área da saúde realizada durante o governo JK é muito importante para a gente lembrar dessa explosão demográfica. Um fator decisivo no baby boom brasileiro. Tranquilão? Outra característica do governo JK foi o forte investimento na área da educação, principalmente na região sudeste. Lembrando que a maior parte desses investimentos realizados durante o governo JK acabaram concentrados na região sudeste. Ele não realizou um investimento por igual em todas as regiões, tá? Os investimentos acabaram ficando concentrados na região sudeste. Então, por mais que ele investisse na nossa economia, na nossa indústria, diversificação, né, desses investimentos, esses investimentos acabaram se concentrando na região sudeste, belezinha? Tanto é que depois JK ele cria um programa governamental para levar investimentos para o Nordeste, já que o Nordeste ficou esquecido por muito tempo. Como a maior parte dos investimentos ficaram aqui no Sudeste, as outras regiões ficaram mais isoladas. E aí ele começa um programa governamental para levar investimento para uma região específica, que era o Nordeste. Qual o nome desse programa governamental? SUDENE, Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste. Tranquilo? Também investe bastante na área da energia. Por que você investe na área da energia? Para ampliar a produção industrial, tá? A indústria é o setor que mais consome energia elétrica. Então, se você quer aumentar o seu parque industrial, você tem que fornecer a energia. Por isso, o governo JK também investe em energia. O Pedro colocou baby boom. Sim, Pedro, na aula de população, não sei se você assistiu, eu falei que o Brasil passou por três fases de crescimento brasileiro. Falei que na primeira fase o crescimento vegetativo era baixo porque a taxa de natalidade era alta, mas ao mesmo tempo a mortalidade também continuava elevada, já que a maior parcela da população vivia no campo. E no campo a qualidade de vida é pior, menor, principalmente no início do século XX. Segunda fase do crescimento populacional, eu falei que era explosão demográfica, ou o famoso baby boom. Então, se você não lembra, pega o conteúdo de população que está lá no Google Classroom e dá uma lapidada de novo. Valeu? Olha de novo o conteúdo lá. Baby boom é rápida explosão populacional, quando a população cresce em um ritmo muito acelerado. Isso ocorreu no Brasil por volta da década de 40 até a década de 70. Por que isso aconteceu? Porque ainda nesse período a população brasileira era agrária. No campo a taxa de natalidade tende a ser maior. Tá? Na cidade o custo de vida é mais elevado, então a taxa de natalidade tende a diminuir. Como a população estava migrando para a cidade para servir de mão de obra para a indústria, como você teve esse êxodo rural, na cidade a qualidade de vida é melhor, correto? Com a população migrando para a cidade, a taxa de mortalidade diminui. Resultado, taxa de natalidade elevada. Muita gente nascendo, só que agora poucas pessoas morrendo,
é o período que nós conhecemos como explosão demográfica. A população brasileira deu um salto gigantesco por conta dessa queda da mortalidade, fruto principalmente desse investimento na área da saúde, tá? Explosão demográfica é a mesma coisa que baby boom. Tranquilão, Pedro? Bota aí pra mim se você entendeu, se você conseguiu pegar aí. Novamente, vai lá na aula de população e dá uma lapidada, porque a prova do Enem adora cobrar sobre isso. Tranquilão? JK também investe bastante na área do transporte, principalmente na malha rodoviária. Como o JK queria atrair investimentos estrangeiros, principalmente investimentos na área do setor automobilístico, o automóvel ele precisa da rodovia, correto? Então, para atrair essas indústrias automobilísticas, JK investe maciçamente no setor rodoviário. Investe também na área da mineração, exploração mineral no Brasil e na construção civil. Sempre que a prova falar sobre construção civil, você lembra que um dos objetivos do governo investir em construção civil é diminuir a taxa de desemprego, criar trabalho, criar oferta de emprego com essa construção civil. E lembrando de construção civil durante o governo JK, você tem que lembrar automaticamente de Brasília. Tranquilo? Brasília foi construída durante o governo JK e faz parte dessa construção civil, desse investimento na construção civil. Absorveu muita mão de obra nordestina, tá? Pedro, novamente, entendeu? Outra característica do governo JK, aumentar a economia 50 anos em 5. Foi o famoso 50 anos em 5. O investimento maciço do governo JK tinha como objetivo fazer com que a nossa economia desse um salto gigantesco. Crescesse em 5 anos o equivalente a 50, tá? De fato, a economia brasileira durante o governo JK deu um salto gigantesco. A nossa economia foi bastante movimentada durante o governo JK. Não se compara com o milagre econômico ocorrido durante o governo militar, mas durante o governo JK, a nossa economia ela foi bastante diferenciada. Pedro colocou assim, sim, era para ter saído um ponto final, foi de interrogação, eu estava afirmando, foi mal. Não, show de bola, você é inteligente, isso só mostra que você sabia o que era baby boom. Parabéns. Tranquilo? Tamo junto. Qualquer dúvida, coloca aí pra gente. Durante o governo JK também nós passamos pelo desenvolvimentismo econômico. E o que que era o desenvolvimentismo econômico? O que que significa isso? Sempre que a prova abordar sobre desenvolvimentismo econômico, você lembra que é a ideia de aumentar a modernização do país, modernizar o país através de indústrias. Só que durante o governo JK, essa modernização do nosso parque industrial tinha como característica básica a atração das indústrias estrangeiras, tá? Muitas indústrias estrangeiras vieram para o Brasil e com essa entrada de indústrias estrangeiras, a ideia é que o país se modernizasse. Principalmente as indústrias do setor de bens duráveis, como a indústria automobilística e a indústria de eletrodomésticos, o que era algo mais moderno. Então, daí a ideia do desenvolvimentismo econômico. Sempre que falar do desenvolvimentismo econômico, lembra do governo JK, tá? Em alguns livros, em alguns lugares, vocês também irão ler que o desenvolvimentismo econômico ocorreu no governo Getúlio Vargas também. Só que aí, se isso for cobrado, você tem que saber a diferença da indústria de Getúlio Vargas para a indústria de JK. A indústria de Getúlio Vargas investia em bens de base. A indústria de base, siderurgia, petroquímica, dificultava a entrada de indústrias estrangeiras, beleza? Agora, durante o governo JK, isso muda drasticamente com a atração de indústrias estrangeiras. E agora, no governo JK, uma indústria que ganha muita força é a indústria de bens duráveis, como o automobilístico, a indústria automobilística e de eletrodomésticos, beleza? Então, lembra dessa diferença. Falei para vocês também sobre esse tripé da produção industrial, lembra? Falei que as indústrias elas receberam investimentos diversificados. Cada tipo de indústria recebeu investimento de uma área específica. Então, a indústria de base ela recebe investimento, esse tripé econômico, tripé 3. A indústria de base e a indústria de bens de capital. O que, que é a indústria de base e a indústria de bens de capital? Novamente. Indústria de base é aquela indústria que vai servir de alicerce para todas as outras, como a siderúrgica e a petroquímica. As outras indústrias precisam do aço. Quem fornece o aço
é a siderúrgica. Por isso a siderúrgica é considerada uma indústria de base. E desde o governo Getúlio Vargas, as indústrias de base recebem investimentos do Estado. Durante o governo JK, isso não vai se alterar, tá? Então, governo JK, governo militar, governo atual investe principalmente na indústria de base. Então, esse tripé tem como característica o investimento da indústria de base por parte do Estado. E a indústria de bens de capital também. O que é a indústria de bens de capital? Indústria de bens de capital é aquela indústria que produz maquinários. As máquinas, beleza? Utilizadas tanto no campo quanto na indústria. Então, quem investe nesse tipo de indústria também é o Estado, em maquinários. Show de bola? A indústria de bens alimentícios, né? A indústria de bens não duráveis. Lembra que eu falei para vocês que antes do surto industrial do governo Getúlio Vargas, essa indústria alimentícia já recebia investimentos do capital privado nacional. Alguns cafeicultores foram acumulando dinheiro e, para diversificar os seus investimentos, acabaram investindo na indústria. Então, ainda hoje, no governo JK, nesse tripé econômico, quem investe na indústria de bens de consumo não duráveis, como a indústria alimentícia, é o capital privado nacional. Então, nós já falamos de dois. Indústria de base e bens de capital, que recebia investimentos do Estado. A indústria de bens não duráveis, como a indústria alimentícia, que recebia investimento do capital privado nacional. E o capital externo? E já que o governo JK estava atraindo investimentos externos, esse capital externo investia onde? Investia na indústria de bens de consumo durável. Tá? São aquelas indústrias que precisam, em tese, de uma tecnologia maior, como a indústria automobilística e a indústria de eletrodomésticos. Tá? Então, como o desenvolvimento tecnológico do Brasil ainda não era muito avançado naquela época, quem fica responsável por investir nesse setor é o capital externo. Show de bola? Alguma dúvida até aqui? Então, essas características que vocês estão vendo aí, que está na tela de vocês, sobre o governo JK, por enquanto, ainda vou falar mais, mas por enquanto, tá tranquilo? Deu para pegar? Alguém tem alguma dúvida? Alguém quer falar alguma coisa sobre o governo JK? Tá ok, né? Então, show de bola. Ana tá colocando show de bola. Bom dia, Ana, sempre participando. Tamires, Pedro, Thaís, show de bola. Davi? Dando continuidade, então, ao governo JK. Construção de Brasília em 1960. A Construção de Brasília, ela é muito importante para quem vai fazer o vestibular, porque a Construção de Brasília, ela aborda vários assuntos. A Construção de Brasília, a ideia de você levar a capital do Rio de Janeiro, que era onde você tinha a capital antes de Brasília, tá? A ideia de você transferir a capital do Rio de Janeiro para o interior do país, essa ideia não era de JK. Quem coloca no papel, quem coloca na verdade, quem realmente, né, constrói Brasília, JK. Mas essa ideia era muito antiga, tá? Dom Pedro II já tinha a ideia de transferir a capital do Rio de Janeiro para o centro-oeste, para o interior do país. Mas por que isso? Por uma questão estratégica. Principalmente uma estratégia militar durante o governo de Dom Pedro II. Porque é uma estratégia militar levar a capital do litoral do Rio de Janeiro para o interior do país. Porque a ideia é o seguinte: caso o país entre em uma guerra, a guerra acaba quando a capital é tomada, certo? Com a capital no Rio de Janeiro, qualquer invasão que o Brasil sofresse pelo mar, e se essa invasão chegasse até a capital, que ficava no Rio de Janeiro, a guerra acabaria e o Brasil perderia a guerra. Então, o Brasil teria menos tempo para se defender, para bolar uma estratégia. Então, a ideia é que se você levar a capital para o interior, você tem mais tempo para se defender. Tem mais tempo para bolar uma estratégia de defender o seu território. Tá? Além dessa estratégia militar, essa estratégia de defesa do nosso território, levando a capital para o interior, existe também a questão política. A capital ficava no Rio de Janeiro, né? No litoral, no interior, aqui no nosso estado. Qual é o problema disso em questões políticas? Aqui no Rio de Janeiro, você tem uma forte concentração populacional, né? Quando você compara com as outras regiões do Brasil. O Sudeste tem uma grande aglomeração populacional.
A capital do país aqui no Rio de Janeiro acaba refletindo em uma grande pressão por parte do povo, uma pressão popular muito forte sobre os políticos. Então, a ideia era você transferir a capital para o interior, porque assim você consegue governar sem sofrer tanta pressão popular das ruas, já que agora você está no interior, nas áreas mais distantes em relação a esses centros populacionais. E foi isso que fizeram, levar a capital para o interior, né? E você não vê uma aglomeração populacional lá em Brasília como você vê aqui no Rio de Janeiro. Então assim você consegue governar melhor sem sofrer tanta pressão. Tranquilo? Ainda tem uma outra questão, que era você levar a população para o interior também, né? O centro-oeste do Brasil era uma área muito vazia demograficamente falando. Então, quando você transfere a capital para o centro-oeste do país, para o interior, automaticamente você tende a levar a população também. Como você faz isso? Construindo algumas rodovias que partem de Brasília em direção às outras regiões. E ao longo do tempo, com esse acesso mais facilitado pelas rodovias, a população tende a chegar mais para o interior. E ao longo do tempo você vai povoando aquela área. E foi isso que aconteceu, né? Tanto é que a gente fala que a corrida para o oeste aqui no Brasil, ela se inicia lá no governo Getúlio Vargas, ainda nós falaremos sobre isso. No governo Getúlio Vargas, essa corrida para o oeste se inicia, só que com a construção de Brasília, a população migra cada vez mais em direção ao centro-oeste. Você popularizou basicamente a região centro-oeste durante o governo JK com a construção de Brasília. Belezinha? Lembrando que Brasília é uma cidade planejada, né? Nós vimos isso na aula de geografia urbana. Tranquilão? 73% dos investimentos foram no setor de energia, produção energética, já que ele queria ampliar também a produção industrial, e no setor de transporte. Só que os investimentos no setor de transportes acabaram ficando concentrados principalmente no transporte rodoviário, tá? A malha rodoviária brasileira, ela foi muito ampliada durante o governo JK, principalmente quando você compara com outros, com outras malhas viárias, como a ferrovia, a hidrovia. Então, botei aqui, ó, ampliação de 14 mil quilômetros de rodovias, e quando você compara com as ferrovias, não chega nem a 1.000 quilômetros. 14 mil quilômetros de ampliação rodoviária no país para 827 quilômetros em ferrovia. Se a prova perguntar, e na verdade o Enem já cobrou sobre isso, por que que JK investe maciçamente na malha rodoviária para atrair a indústria automobilística e ao mesmo tempo dar aquela ideia de modernização para o país, para o nosso Brasil? Show de bola! Grande, vou ter aqui, ó, grande crescimento do setor automobilístico e de consumo duráveis, principalmente quando a prova cobrar do setor de eletrodomésticos. O Enem uma vez cobrou uma questão que estava a imagem de Brasília, né? E aí falando sobre a modernização, ela te dava uma imagem de Brasília e na frente assim tinha um carro. E aí te perguntava o contexto daquilo dali. A resposta era justamente essa, modernização do Brasil, e aí remetendo a Juscelino Kubitschek. Ao mesmo tempo, Brasília foi construída por JK, e além de Brasília, essa ampliação da malha rodoviária para atrair a indústria automobilística. Isso é modernidade, isso é modernização, não só do nosso parque industrial, como do nosso território como um todo. Tá? Então lembra de JK quando fala sobre isso. E o setor de eletrodomésticos, ele começa a ganhar muito espaço aqui no Brasil a partir do governo JK. Isso já foi cobrado também na prova da UERJ, para quem vai fazer, tá? Com o investimento do setor de bens duráveis, com essa atração de indústrias estrangeiras, muitas indústrias de eletrodomésticos vieram para o Brasil. Resultado, como a população não tinha muito acesso a esses produtos, já que a maioria era importada, quando você importa, o produto fica mais caro. Se você tem essa importação com um produto caro, diminui o acesso da população a essas mercadorias. Só que agora, durante o governo JK, a partir da década de 50, com essas indústrias de bens duráveis, com esses eletrodomésticos sendo produzidos aqui no Brasil, com essas indústrias vindo para o Brasil produzir no nosso território, o valor da mercadoria, o valor desses eletrodomésticos tende a diminuir. E aí com isso você facilita o consumo da população. Tanto é que em uma questão da UERJ a resposta era essa, que durante o governo de
JK. Tinha uma questão, na verdade, acho que eu coloquei ela para vocês. É, a gente vai resolver uma questão aí. Mas tinha uma questão que perguntava o seguinte. Comparando... Ah, não, na verdade, a gente respondeu semana passada. A gente resolveu uma questão semana passada sobre isso. E aí, lembra disso? Lembra que eu falei? Que quando você compara o governo de Getúlio Vargas com o governo de JK, a questão te perguntava, da UERJ, a questão te perguntava uma característica comum dos dois governos. E uma dessas características é a ampliação do mercado consumidor. Com esses produtos ficando mais baratos, a população brasileira consegue ter um acesso maior a essas mercadorias. Você amplia o mercado consumidor brasileiro. Só que durante o governo JK, você lembra desse consumo dos eletrodomésticos, beleza? Um problema, botei aqui, ó, tá em amarelo. Um dos problemas do governo JK. Aumento da dívida externa e o aumento da malha rodoviária. Para o governo JK realizar essa política, né, de 50 anos em 5, fazer com que a economia brasileira em 5 anos cresça o equivalente a 50, JK pegou muito dinheiro emprestado. Né? Dinheiro emprestado, você tem juros. A dívida externa do Brasil disparou durante o governo JK. Tá? Não se compara com a dívida externa adquirida durante o governo militar. Durante o governo militar, durante o regime militar, a dívida externa do Brasil disparou ainda mais. Só que quem inicia essa grande explosão da nossa dívida externa, o governo JK, para realizar esses investimentos, para construir Brasília, pegou muito dinheiro emprestado. E um outro problema que eu coloquei aqui, ó, são as rodovias. Quando você tem um território gigantesco como o Brasil, o ideal é você investir na malha ferroviária. Para você conectar os extremos do Brasil, as regiões distantes do Brasil, o ideal é investir na ferrovia. Mas por quê? Porque a ferrovia você gasta menos para transportar mercadorias e pessoas a longas distâncias. O custo é muito menor quando você compara com uma rodovia. Na rodovia você tem um gasto maior com combustível para transportar mercadorias e pessoas. Você tem um gasto maior para realizar a manutenção da malha rodoviária. Quando você compara, por exemplo, produtos simples, como a castanha do Pará. Se você for no Nordeste e procurar castanha do Pará lá no Nordeste, no Rio Grande do Norte, né? Você vai comprar castanha no Rio Grande do Norte, valor muito barato. Quando você vai comprar castanha aqui no Mundo Verde, no Rio de Janeiro, o valor é muito maior do que a castanha do Rio Grande do Norte. Por quê? Para você transportar essa mercadoria do Rio Grande do Norte até o Rio de Janeiro, você acaba transportando através de rodovias. E aí, o produto que lá no Nordeste está barato, acabam entrando nesses produtos valores como o aumento do combustível, a questão do combustível, o gasto com combustível. Para transportar essa mercadoria com caminhões, você tem gasto com combustível, né? Você vai colocando todos esses gastos sobre o valor. Quem paga isso é o mercado consumidor, não é quem produziu, é o mercado consumidor. Então, um produto que sai lá barato acaba ficando caro aqui porque você teve o gasto com combustível, você teve o gasto com o salário do caminhoneiro, você teve o gasto com a manutenção do caminhão e você também tem o gasto dos pedágios que são encontrados ao longo da via. Todos esses gastos são inseridos sobre o valor do produto. Então, acaba fazendo com que os produtos brasileiros fiquem mais caros, tanto para o consumo interno da população, como quando você quer competir com o mercado internacional. Você quer exportar um produto que outros países também produzem, então a ideia é que você exporte por um valor menor, para você conseguir ganhar competitividade. Só que como o Brasil gasta muito transportando essas mercadorias, o Brasil acaba perdendo também competitividade mundial, fruto desse forte investimento na malha rodoviária. Tá? Então, ainda hoje, essa malha rodoviária é um problema para o nosso território. Vocês devem lembrar que ano passado nós tivemos uma grande greve dos caminhoneiros e alguns produtos básicos começaram a faltar na geladeira no nosso dia a dia porque não conseguiram chegar, né, até o mercado consumidor. E isso se deve pelo aumento na época do diesel, os caminhoneiros fizeram uma greve, alguns produtos começaram a faltar e o produto disparou. Esse problema ele é diminuído quando você investe na malha ferroviária. O ideal é você criar rodovias apenas para conectar alguns pontos menores, algumas ferrovias, e não para
transformar a rodovia na base dos meios de transporte, na base dos meios de circulação do Brasil. Show de bola? A Ana colocou, professor, sabendo que todos esses problemas, sabendo de todos esses problemas rodoviários, por que JK investiu tanto nele? Por que, que o JK fez isso? Para que, ele vai ampliar a malha rodoviária sabendo que a malha rodoviária tem um custo maior? Lembra que eu falei que uma das características do governo JK era atrair as indústrias estrangeiras, principalmente a indústria automobilística? Como que estava mandando na época, que era a indústria automobilística, e ao mesmo tempo o Brasil precisava vender o seu petróleo, a produção de petróleo no Brasil vinha aumentando, né? O petróleo estava mandando bastante já na nossa economia, a gasolina queria ser vendida. Para você vender gasolina, você precisa de automóveis no país. E para você ter automóveis no país e atrair essa indústria estrangeira, você precisa aumentar a malha rodoviária. Beleza? Ana, a Temeris até colocou aí os automóveis. Pegou, Ana? Então, mesmo sabendo desses problemas, como ele queria atrair as indústrias automobilísticas, os automóveis não andam sobre trilhos, né? Os automóveis andam sobre rodovias. E para ampliar o número de automóveis no país e os investimentos externos, ele ampliou também a malha rodoviária. Tranquilão? E tem a questão da Petrobras também, vender a gasolina. Pedro colocou, fora também que muitas até hoje não são asfaltadas. Sim, por exemplo, nós temos como exemplo a Transamazônica, né? Boa parte da Transamazônica que foi criada durante o governo militar, com o objetivo de conectar o Nordeste à região Norte, parte da Transamazônica não é pavimentada, não é asfaltada, o que dificulta muito a circulação de mercadorias entre essas duas regiões. Perfeito, Pedro. Tranquilo? Então, outra característica do governo JK, outros problemas, na verdade, concentração do parque industrial no Sudeste. JK investe maciçamente na nossa indústria, beleza. Só que não diversifica esses investimentos entre as regiões brasileiras. A maior parte desses investimentos ficam na região Sudeste. O que acaba acontecendo? As outras regiões ficam mais isoladas, você cria uma desigualdade regional muito grande no Brasil. Na verdade, essas desigualdades regionais, elas não foram criadas por JK, mas elas foram ampliadas por JK, tá? O Brasil, lembra que eu falei para vocês que no início do século XX, o Brasil ainda era um arquipélago econômico? O que é um arquipélago econômico? É quando você tem as regiões com as suas características econômicas, cada região, né, com a sua característica econômica, mas essas regiões, elas não se ligam. Né? Você não tem uma conexão forte entre essas regiões, uma região dependendo da outra, criando uma conexão econômica. Não existia isso. No início do século XX, cada região era isolada, não tinha uma certa conexão. A região Sudeste estava passando pela industrialização, a região Norte do Brasil tinha um parque industrial ainda muito limitado no início do século XX. A região Norte não dependia diretamente do Sudeste, as regiões eram independentes. Então, como você tinha ilhas econômicas, o que são essas ilhas econômicas? Pontos isolados no país, ilha, um ponto isolado no país, com a sua própria economia, sem uma certa conexão. Né? E isso ocorreu desde o início do século XX. Quando Getúlio Vargas entra no poder e começa a investir na indústria, ele não investe em todas as regiões. Ele investe principalmente no Sudeste. Quando ele faz isso, coloca a maior parte dos investimentos na região Sudeste, as outras regiões ficam mais isoladas. Você cria uma desigualdade regional muito grande. No governo JK, isso também ocorreu. As desigualdades regionais aumentaram, tá? Então, mas, no finalzinho da década de 50, início, na verdade, da década de 50, você começa a criar algumas rodovias para conectar as regiões do Brasil, mas, mesmo assim, você ainda tinha uma desigualdade regional muito grande. Como assim, professor, desigualdade regional? Quando você tem o Sudeste muito rico e as outras regiões mais pobres. O Nordeste, ele foi sendo esquecido desde o fim do ciclo da cana-de-açúcar. Até hoje, o Nordeste possui como característica básica ser uma região pobre, economicamente falando, e ter uma forte emigração, saída de pessoas. Por quê? Porque o Nordeste foi sendo esquecido por muito tempo. Belezinha? Então você cria essa desigualdade entre as regiões.
E durante o governo JK, isso aconteceu bastante. Ele acabou ampliando essas desigualdades por acabar concentrando os investimentos no Sudeste. Beleza? Tanto é que JK, como eu coloquei para vocês aí, ele vai criar um programa governamental para levar investimentos para o Nordeste, para tentar diminuir um pouco essa desigualdade entre as regiões, entre o Nordeste e o Sudeste. Quando o parque industrial no Sudeste começa a ser ampliado, começa a crescer, muitas pessoas do Nordeste migraram para o Sudeste em busca de trabalho. Por isso que eu coloquei aqui, ó, houve uma intensificação das migrações internas no país. Quando você cria uma desigualdade econômica no país, perdão, né, quando você leva investimento para uma região e esquece das outras, essa região que recebeu mais investimentos, ela começa a atrair mão de obra. Todo mundo quer ir para essa região em busca de trabalho. Eu falei na aula de população que aqui no Brasil as migrações, elas ocorrem principalmente por questões econômicas. Aonde a economia está bombando, a população vai atrás. Como o JK investe maciçamente no Sudeste e o Sudeste está bombando, as outras regiões começam a migrar para cá. Você aumenta, então, as migrações internas no nosso país. Beleza? E aí, voltando. JK, para diminuir essas desigualdades regionais, ele cria um programa governamental chamado SUDENE, Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste. Qual era o principal objetivo? Levar desenvolvimento econômico para a região Nordeste e, ao longo do tempo, diminuir essas desigualdades e também frear essas emigrações. Show de bola? Então, lá, ó. Isso aí é uma foto, uma imagem emblemática da construção de Brasília durante o governo JK, são os prédios do Ministério. Lembrando que Brasília é uma cidade planejada, é a cidade capital, também conhecida como uma cidade polinucleada. O que é cidade polinucleada? É quando você tem um grande centro urbano, que é Brasília, um grande centro urbano, só que nesse grande centro urbano você tem alguns núcleos urbanos, tá? Então você tem o centro, que é a cidade piloto, é o plano piloto, é o centro de Brasília, onde você tem esses prédios ministeriais, plano piloto, e as cidades que estão ao redor são as cidades satélites. Então você tem vários núcleos urbanos lá em Brasília, por isso polinucleada, poli, são vários, vários núcleos, cidades polinucleadas. Beleza? Vamos ver mais uma. Vamos ver mais uma. Aí, outra imagem bonitinha. Lembrando que Oscar Niemeyer foi o arquiteto responsável por esses desenhos modernos de Brasília. Tá? Não foi ele que desenhou o plano de Brasília, mas ele vai desenhar ele vai ser o arquiteto, ele vai desenhar os prédios. Não a questão da geografia urbana de Brasília. Não foi ele. Thaís colocou assim, professor, pode explicar essa questão da SUDENE de novo, por favor? Não entendi muito bem. Claro, o que acontece é o seguinte, Thaís, imagina que é o seguinte, você concentra o investimento em uma determinada área do país, beleza? A maior parte dos investimentos ficaram concentrados no Sudeste. O Sudeste desenvolveu melhor, o Sudeste foi mais rico. Nosso ajudante está até sagaz, já voltou para o slide, pô, show de bola. Então, o que acontece? Você cria um investimento maior no Sudeste, o Sudeste ficou mais rico, só que as outras regiões foram ficando esquecidas, foram ficando mais pobres. Você cria essa desigualdade entre as regiões, desigualdade regional. Perfeito. E o que acontece é que para diminuir essas desigualdades regionais, o que deve ser feito? O governo, o Estado, tem que investir nessas regiões também. Quando o Estado investe nessas regiões que antes estavam esquecidas, ao longo do tempo você diminui essas desigualdades regionais. Se você continuar investindo apenas no Sudeste ou 80% dos investimentos ficarem concentrados no Sudeste, as outras regiões continuam sendo marginalizadas, continua ocorrendo essa desigualdade regional. Então, o objetivo é você levar investimento para essas áreas também. Levar investimento para o Nordeste,
criar um programa governamental que leve o investimento até o Nordeste, até a Amazônia, até o Centro-Oeste, até a região Sul, as outras regiões que antes estavam abandonadas passam a receber investimentos do Estado. No caso da Sudene, o investimento foi para a região Nordeste. Sudene significa Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, beleza? Quem cria esse programa de Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, JK, para levar investimentos econômicos para a região Nordeste? As outras regiões, professor, existiram projetos? Sim, os outros projetos foram ampliados durante o governo militar. Quem inicia esse programa? JK. Durante o governo militar é criada a SUDAM, Superintendência de Desenvolvimento da Amazônia, é criada a SUDECO, Superintendência de Desenvolvimento do Centro-Oeste, a SUDESUL, a CODEVASF, que é a Coordenadoria de Desenvolvimento do Vale do São Francisco, programas criados durante o governo militar. Mas quem inicia? JK, levando o desenvolvimento para o Nordeste. Belezinha? Nome do programa? SUDENE. Show de bola? Vamos lá, vamos dar continuidade às imagens então. E aí, ó, novamente Brasília, a imagem de Brasília, essa cidade capital, essa cidade planejada, cidade moderna, tinha um formato de um avião com asa norte, asa sul, asa leste, asa oeste, algumas questões colocam assim também, tá? Então, a ideia era você organizar muito bem essa cidade para transformá-la na cidade capital, já que antes a capital do país era o Rio de Janeiro, belezinha? Isso aí, ó. Lembra que eu falei da Sudene? Até a Thaís perguntou aí, ó. Pegou, Thaís? Pegou o que é a Sudene? O objetivo da Sudene, o objetivo principal é diminuir as desigualdades regionais, tá? Lembra disso no dia da prova. Então, o objetivo da Sudene é levar investimento para o Nordeste para, ao longo do tempo, diminuir essas desigualdades econômicas pelas regiões do país. Nessa imagem, o que nós estamos vendo aí? Na primeira imagem ali, à esquerda, você tem a divisão regional criada pelo IBGE. Tá? O IBGE divide o Brasil em 5 regiões. E é o que vocês estão vendo ali. No verde, você tem a região norte do Brasil, em amarelo, centro-oeste, em laranja, você tem o nordeste brasileiro, vermelho, o sudeste, e o azul é a região sul. Nessa segunda imagem aqui, eu queria chamar a atenção de vocês, porque nessa segunda imagem você tem a delimitação da SUDENE, Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, criada por JK. Porque quando a gente fala desse desenvolvimento no Nordeste, criada por JK, a gente tem que lembrar o seguinte, além dos estados nordestinos, que possuem como características básicas a pobreza econômica, né, pobreza cultural, intelectual, a pobreza econômica é a característica básica do Nordeste, e a forte emigração, saída de pessoas, principalmente a partir de 1930. Muita gente saiu do Nordeste e veio para o Sudeste em busca de trabalho nas indústrias. Beleza. Só que além dos estados do Nordeste, existem algumas regiões aqui do Sudeste, aqui da nossa região, que se parecem muito com as características do Nordeste. Como, por exemplo, em Minas Gerais, no norte de Minas Gerais, nós temos o Vale do Jequitinhonha. Estou falando aqui, tu estava acostumado a olhar para a televisão? Olhando para a câmera agora. Nós temos o Vale do Jequitinhonha em Minas Gerais, no norte e nordeste do estado de Minas Gerais. E nessa região do Vale do Jequitinhonha, você tem uma característica que se parece muito com o Nordeste. Que característica é essa? No norte de Minas Gerais, você tem o sertão mineiro, que se parece muito, na verdade, é o sertão que você encontra lá no Nordeste, é a Caatinga, né? Aquela área semiárida que você encontra lá no Nordeste, você também encontra no norte de Minas Gerais, é o sertão mineiro. E nessa área do sertão mineiro, do semiárido, da Caatinga, você tem um empobrecimento do solo, as atividades econômicas são precárias, principalmente voltadas no setor primário da economia, você ainda tem essa área de clima semiárido com chuvas concentradas no norte de Minas Gerais. Então, essa característica do Vale do Jequitinhonha se parece muito com o Nordeste. E o norte do Espírito Santo também tem uma aproximação econômica mais com o Nordeste do que com o próprio Sudeste. Por isso que quando o JK cria a Sudene, além de colocar os estados nordestinos, que é o que vocês estão vendo aí, ele também vai acrescentar o Vale do Jequitinhonha,
em Minas Gerais, e o norte do Espírito Santo. Isso é muita pegadinha, o vestibular vai cobrar isso de você como pegadinha. Porque o vestibular ele vai subentender que os alunos já sabem que a Sudene é no Nordeste. Só que você tem que lembrar que além dos estados nordestinos, fazem parte do Sudene também o Norte e o Nordeste de Minas Gerais, que é o Vale do Jequitinhonha, nós trabalhamos isso em bioma quando eu falei sobre a Caatinga, e o Norte do Espírito Santo também faz parte do Vale do Jequitinhonha, beleza? Nessa imagem você pode ver a concentração da malha viária no Brasil. Se você reparar, essas linhas aí, verdes, laranjas, são as malhas rodoviárias, tá? Algumas já foram criadas, outras ainda estão sendo implementadas, estão sendo criadas, tá? Só que se você reparar, a maior parte da malha viária, da malha rodoviária, no caso dessa imagem, a maior parte fica na região centro-sul do Brasil. O que é a região centro-sul do Brasil? É a união do centro-oeste, do sudeste e da região sul. Nessa região centro-sul, você concentra a maior parte da malha rodoviária. Professor, por que que a região sudeste e a região sul são as regiões com as maiores malhas viárias do Brasil? Porque a região sudeste e a região sul são as duas regiões mais industrializadas do Brasil. A região sudeste é a mais industrializada e hoje a região sul é a segunda mais industrializada. A malha rodoviária, tá, e qual é a conexão disso? A malha rodoviária, ela foi criada também para dar base à indústria. Não tem como você colocar um grande parque industrial em uma área isolada onde não tenha uma rodovia, uma ferrovia para escoar a produção dessa indústria. Então, quando você passa, por exemplo, pela rodovia Presidente Dutra, quando você passa pela linha vermelha, você vai reparar que ao redor dessas vias você tem vários galpões, várias indústrias. Então, aonde tem rodovia, acaba tendo concentração industrial. Como a concentração industrial está na região sudeste e, em segundo lugar, na região sul, são nessas duas regiões que você acaba encontrando a maior parte da malha rodoviária no país. Belezinha? E aí entra o período militar, que vai de 1964 até 1985. A gente vai ver agora as principais características desse governo militar, beleza? Antes, a gente tem que entender um pouquinho o contexto. Tá? Eu não vou entrar em questões políticas, eu vou deixar isso para o professor de história, mas a gente vai trabalhar a questão econômica, contexto econômico. Lembra que eu falei para vocês que durante o governo JK, JK pegou muito dinheiro emprestado para investir na nossa economia, na nossa indústria. JK ele pega dinheiro emprestado para realizar aquele 50 anos em 5, né? Só que quando ele pega dinheiro emprestado, a dívida externa aumenta, a dívida externa dispara. Resultado, a nossa economia ela começa a passar por uma queda. A inflação começa a disparar, o mercado consumidor começa a perder poder de compra, o salário mínimo criado por Getúlio Vargas já não servia para muita coisa com a inflação disparando. Então, quando os militares entram no poder, em 64, eles entram nesse contexto, com a economia brasileira em queda, a economia brasileira cada vez pior. Tá? Esse era o cenário econômico dos militares em 1964. A partir de 1968, na verdade, começa em 68, a economia brasileira começa a ganhar força novamente. Ela ganha tanta força, a economia brasileira ela cresce com uma velocidade tão grande, tão absurda, que nós chamamos isso de milagre econômico. O milagre econômico realizado durante o governo militar foi esse rápido crescimento do produto interno bruto, do PIB, da economia. Bem diferente do início da década de 60, que era quando a inflação estava disparando. Tá? Então, quando os militares entram, a economia estava em queda, só que entre né, o início e o fim do governo militar, a economia volta a crescer e nós chamamos isso de milagre econômico. O período de maior crescimento da economia durante o governo militar foi com o governo Médici. Médici foi um dos principais responsáveis pelo crescimento econômico do nosso país durante o governo militar. Médici ele diversifica os investimentos, ele começa a atrair investimentos estrangeiros, indústrias estrangeiras, e aí a economia brasileira volta a crescer. Médici fica no poder de 1969 a 1973.
Durante esse período, para vocês terem ideia, o crescimento do PIB brasileiro foi superior a 10%. Professor, mas e daí? O que isso quer dizer de superior a 10%? Quando a gente pega, por exemplo, a China, que é a segunda maior economia do país, no início dos anos 2000, eu não sei se vocês vão lembrar, eram novos, acho que nem eram nascidos alguns, eu estou ficando velho, mas nos anos 2000, a China passou por um forte crescimento econômico. A China estava disparando, alguns acreditavam que a China ultrapassaria a economia dos Estados Unidos em breve. Naquela época, quando a China teve um salto econômico gigantesco, o PIB da China crescia em média 11% ao ano. O produto interno bruto da China crescia 11% ao ano. Foi considerado um salto econômico muito grande. 11%. Quando a gente fala desse governo Médici, o PIB brasileiro foi superior a 10% ao ano. Dá para você comparar até com aquele rápido crescimento da economia chinesa no início dos anos 2000. O Brasil deu um salto econômico muito grande. O PIB brasileiro, para vocês terem ideia, foi de 43º. O Brasil, no início, em 64, no início do governo militar, o Brasil ficava em 43º como o país mais rico do mundo, PIB econômico, produto interno bruto. E em 85, quando acaba o governo militar, o Brasil já era a nona maior economia do mundo. Só para vocês terem ideia do rápido crescimento econômico do nosso país durante o governo militar. Vale lembrar que PIB é diferente do IDH, correto? Produto Interno Bruto é a soma de todas as riquezas geradas no país. Beleza. Então você pode falar aqui, ó, que o PIB brasileiro cresceu demais durante o governo militar, o Brasil ficou rico, show de bola. Mas isso não necessariamente se reflete em qualidade de vida, tá? Lembrando que durante o governo militar, você teve uma forte concentração de renda no nosso país. Durante o governo militar, quem era rico ficou mais rico, quem era pobre continuou sendo mais pobre. As pessoas pobres no país aumentaram, dispararam, você teve uma forte concentração de riquezas no nosso país, tanto que quando o governo militar foi questionado em relação a isso, os próprios governantes diziam que primeiro nós precisamos inchar o bolo. O que eles queriam dizer com isso? Aumentar o produto interno bruto, a riqueza, para depois repartir esse bolo, essa fatia do bolo. O que ele queria dizer com isso? Para depois realizar a distribuição de renda. Então, durante o governo militar, nós tivemos pontos positivos e negativos. Questão positiva foi o salto da nossa economia. O Brasil ficou entre os 10 países mais ricos do mundo. Mas isso não necessariamente significa em qualidade de vida, tá? Então, lembra disso. Durante o governo militar, a dívida externa disparou, a qualidade de vida não melhorou, você teve uma forte concentração de renda. E sempre que a gente fala do governo militar, eles falam, principalmente na área de geografia, o Enem adora explorar essa questão da concentração de renda durante o governo militar. Porque como o Brasil enriqueceu, a ideia é que era que o poder de compra do trabalhador aumentasse, né? Se o Brasil está ficando mais rico, os trabalhadores teriam mais acesso a mercadorias e enriqueceriam juntos. A ideia era essa, mas não foi o que aconteceu. A economia cresceu, mas a concentração de renda ainda era muito alta. Belezinha? Em nome disso, concentração de riquezas. Coloquei aqui, ó, milagre econômico entre 1968 até 1973, com grande crescimento econômico. Caso a prova explore esse milagre econômico, eles podem abordar o contexto da época, né? Ou em que governo esse milagre econômico aconteceu. Aí você lembra do governo militar, beleza? Perdão. Outra característica do governo militar, grande investimento estatal em energia, transporte e comunicação. Para você ter uma ideia, na área de energia, algumas usinas hidrelétricas foram criadas pelo governo militar, como por exemplo a usina de Itaipu, que é uma usina binacional, pertence 50% ao Brasil, 50% ao Paraguai. A usina de Itaipu, ela foi criada para ampliar a produção industrial da região centro-sul do país. Na época, era a maior usina siderúrgica, a maior usina hidrelétrica do mundo. Hoje, ela perde para a usina de Três Gargantas, né? Só que a usina de Itaipu era gigantesca e ela servia para fornecer energia elétrica aqui para a região centro-sul, para as indústrias que estavam crescendo.
Além da usina de Itaipu, uma outra usina hidrelétrica que surge é a usina de Tucuruí, lá no estado do Pará, na bacia hidrográfica do rio Tocantins-Araguaia. A usina de Tucuruí foi construída para dar base ao projeto Grande Carajás, realizado durante o governo militar, com uma forte extração mineral no sudoeste, no sudeste do Pará, perdão. A Thames colocou: o governo militar foi nesse período do milagre econômico? Não, você pode falar que o milagre econômico foi durante o governo militar. Agora, não que o período do milagre econômico foi todo o governo militar. Lembra que eu falei que o governo militar vai de 1964 até 1985. Esse foi o período militar. E dentro desse período nós tivemos o milagre econômico, que vai de 68 até 73. Então não é todo o governo militar, é apenas um período, uma faixa do governo militar. Beleza, Tamires? Beleza? Governo militar é uma coisa, milagre econômico é outro. Vamos lá, Bonitão? É só pra gente ter uma ideia, né? A gente já falou, é só, isso é bem básico, tem muita coisa escrita ali, mas fica tranquilo, é bem básico. Olha, ó, que algumas construções foram realizadas durante o governo militar para dar base a esse parque industrial que estava crescendo, a esse PIB, esse produto interno bruto que estava disparando, a área urbana começa a disparar também, a crescer, a população começa a migrar cada vez mais para as cidades. Na verdade, isso é uma característica desde o governo de Getúlio Vargas. Então, durante o governo militar, essa migração para as cidades continua, esse parque industrial continua aumentando. E nós temos algumas construções importantes realizadas durante o governo militar, como a usina de Itaipu e Tucuruí, que eu já mencionei, a usina nuclear de Angra. O programa nuclear no Brasil ocorre durante o governo militar. Naquela época, o mundo estava passando pela Guerra Fria, né? Aquela disputa entre Estados Unidos e União Soviética, entre o capitalismo e o socialismo, e o Brasil também estava inserido nesse contexto. Aqui no Brasil, nós também passamos por essas disputas, né? E como o Brasil teve uma aproximação com os Estados Unidos, nesse contexto da Guerra Fria, o mundo naquela época estava passando pela corrida nuclear, a corrida armamentista, e o Brasil não queria ficar de fora. Então, os militares, ele cria um programa nuclear, né, um programa nuclear brasileiro, com a construção da usina nuclear de Angra dos Reis. Tá? É, inicialmente, a usina nuclear tinha como objetivo armamentos nucleares, o Brasil queria produzir armas nucleares, só que teve a corrida armamentista, só que a ONU ela vai vetar alguns países de produzirem armamentos nucleares, e o Brasil foi vetado. Então, a usina nuclear depois foi utilizada para gerar energia elétrica, tá? A partir da termonuclear, que nós falaremos ainda sobre isso. Além da usina nuclear de Angra dos Reis, você teve a Ponte Rio-Niterói, que pode cair na sua prova como Ponte Presidente Costa e Silva. A Ponte Rio-Niterói foi muito importante aqui para o Rio de Janeiro, porque ela vai conectar Niterói à capital, né, ao Rio de Janeiro, sobre a Baía de Guanabara. Essa ligação de Niterói com o município do Rio de Janeiro acaba aumentando os fluxos entre pessoas e mercadorias entre essas duas cidades. A Ponte Rio-Niterói ela acabou ampliando um tipo de migração que existe muito aqui no Brasil. Alguém pode me falar qual é a migração, que é o tipo de movimento, tipo de migração que aumenta com a construção da Ponte Rio-Niterói? Alguém tem ideia? Alguém? Pô, acho que eu lembro. Isso aí, Tamires. Perfeito. Thaís também colocou a migração pendular. É aquela migração constante de ida e vinda da população de um lugar para o outro. Maneiro que eu estou fazendo isso. Eu estou me olhando ali. Cara, é maneiro. Tranquilão certinho. Então, aumenta essa migração pendular entre as duas cidades. Tranquilão? É, além da usina de Itaipu, de Tucuruí, da usina nuclear, da Ponte Presidente Costa e Silva, nós tivemos algumas rodovias que foram criadas para conectar no Brasil. Uma delas, a Transamazônica, beleza? A Transamazônica, que boa parte dela ainda não é pavimentada, ainda não é asfaltada, e a Perimetral Norte. O governo militar, a gente vai falar um pouquinho sobre isso também, o governo militar cria um programa para conectar as regiões. Na verdade, nós falamos um pouquinho sobre isso
na aula de população, que foi o Plano de Integração Nacional, integrar as regiões do Brasil através das rodovias, né? E algumas rodovias foram criadas, como a Cuiabá-Santarém, a Transamazônica. Nós falaremos também sobre isso na aula sobre meios de circulação no Brasil. Tranquilão? Ocorreram investimentos externos no Brasil durante o governo militar. O governo militar atrai capital externo, principalmente dos Estados Unidos. E uma dessas ideias, desses objetivos era ampliar a produção mineral no Brasil. Então foram criados alguns projetos aqui no Brasil para ampliar a mineração do nosso país, como por exemplo o projeto Carajás, né? Projeto Trombetas e projeto Jari. Projetos principalmente com o objetivo de extrair minério de ferro. Só que outros minérios foram extraídos também ali no sudeste do Pará, principalmente. Esse minério ele era escoado até o porto de São Luís, o porto de Itaqui, na verdade, lá em São Luís do Maranhão, porto de Itaqui, que ficava no Maranhão. Você cria essa conexão entre o sudeste do Pará e São Luís do Maranhão. Porto de Itaqui, ele recebia minério de ferro da Serra dos Carajás. Esse minério de ferro é escoado por uma ferrovia, a Ferrovia Carajás, e de lá, do porto de Itaqui, parte desse minério era exportado para a China, para o Japão e para os Estados Unidos. Belezinha? Com o governo, durante o governo militar, lembra que eu falei que a dívida externa aumentou, o PIB aumentou também, só que você teve essa forte concentração de renda. Alguns lemas foram criados durante o governo militar, como por exemplo, primeiro nós precisamos inchar o bolo para depois repartir, já expliquei sobre isso. E o outro lema era exportar é o que importa. Como assim? O ideal era você exportar, vender mercadorias, não importa a qual custo, você tem que exportar ao invés de importar. Se você exporta, se você vende, você ganha dinheiro. Isso é bom para uma balança comercial. Se você importa, se você compra, você está perdendo dinheiro, você está gastando dinheiro. Então o ideal é você exportar ao invés de importar. E durante o governo militar, isso foi usado como lema. Exportar é o que importa. E para fechar, nós já falamos. Sudam, Superintendência da Amazônia, criado durante o governo militar. Sudeco, que foi a Superintendência do Centro-Oeste. Sudesul, levar investimentos para a região sul. E a Codevasf, ampliar a produção energética no Vale do São Francisco. Belezinha? Pode pular. Nós temos quanto tempo de aula? Quero fechar um pouquinho, quero falar sobre... Dá pra trabalhar mais? Show de bola. Então nós temos uma imagem aí sobre a rodovia Transamazônica, tá? Conectando aí, ó, duas regiões do Brasil, a região norte e a região nordeste. A rodovia Transamazônica é considerada uma obra faraônica. Por que obra faraônica? É quando você tem um grande projeto e você gasta muito dinheiro nesse projeto. É uma obra faraônica. E a Transamazônica é considerada uma obra desse tipo, já que conectaria duas regiões e o gasto seria muito grande. Infelizmente, a Transamazônica possui alguns problemas, como por exemplo a questão ambiental. Para você passar com essa rodovia na floresta amazônica, o impacto ambiental é muito grande, o desmatamento é muito grande. Nós falamos sobre bioma amazônico, né? Nós falamos que a floresta amazônica é uma formação florestal. O que é uma formação florestal? Quando você tem árvores de grande porte e uma vegetação muito densa, uma mata fechada, né? Nós falamos que a floresta amazônica é dividida em três estruturas: mata de terra firme, várzea e igapó, sendo que a maior parte é formada de terra firme, é onde o nível da água não consegue chegar, que é aquela vegetação latifoliada, higrófila, beleza. Então, quando você passa com a rodovia Transamazônica por esse ambiente, o impacto ambiental é muito grande, tá? Os militares, eles também tinham como ideia realizar distribuição de terras ao redor da Transamazônica. Como assim? A ideia não era conectar as duas regiões? Além de você conectar as duas regiões, um dos projetos dos militares era povoar a Amazônia, levar a população para a Amazônia com a rodovia Transamazônica. Mas por que eles queriam isso? Por que eles queriam povoar a Amazônia? É aquela ideia de integrar para não entregar. Você tem que integrar a Amazônia ao território nacional
para evitar uma invasão de países inimigos, países estrangeiros, pela Amazônia. Porque se algum país estrangeiro invadir o Brasil pela Amazônia, até o governo federal se defender, perdeu muito tempo. Porque lá você tem um grande vazio demográfico, poucas pessoas habitavam a Amazônia, então a ideia é levar a população para lá, povoar, colonizar aquela região. E como eles fariam isso? Parte desse povoamento através da Transamazônica. Como? Eles doariam terras ao redor da Transamazônica. Alguns agricultores familiares receberiam terras e aí povoariam aquela área. Não deu muito certo, porque os militares doaram as terras para trabalhadores agrícolas, só que não levaram incentivos econômicos. Então, nós já falamos na aula de bioma que o solo da Amazônia é um solo fértil? Nós temos um amigo biólogo aqui. É um solo fértil? Não é um solo fértil. Sabe por quê? Porque lá na Amazônia chove muito. O Pedro até colocou, não é, parabéns, Pedro. Não é, por quê? Chove muito. Qual o nome desse processo? Porra, Tamires até completou agora, perfeito. Durante esse processo de chuva, a água ela vai eliminando os nutrientes do solo. O nome disso? Lixiviação. O solo da Amazônia ele é um solo muito lixiviado. Tranquilo? Então, isso dificulta a expansão agrícola na região. Os militares eles não incentivaram economicamente as famílias que habitaram ao redor da Transamazônica. Não deram créditos bancários para investir em insumos agrícolas, em adubos químicos, por exemplo. Resultado, a produção agrícola ficou prejudicada, os agricultores familiares não conseguiram plantar naquela região e acabaram abandonando as suas terras. Então, a ideia de povoar a Amazônia através da rodovia transamazônica, a BR-230, não deu muito certo e esse projeto acabou sendo abandonado. Belezinha? Outra imagem aí, ó. Problema da Transamazônica. Isso aí é a BR-230. Isso aí é a Transamazônica. Essa é a obra faraônica, onde a maior parte da via ainda não é pavimentada, não é asfaltada. E qual é o clima predominante da Amazônia? É o clima equatorial, é o clima mais úmido do país. Tem a atuação da MEC, a massa equatorial continental. Lembrando que a MEC, essa massa de ar úmida que se forma sobre a Amazônia, ela tem toda essa umidade por dois fatores. Primeiro fator nós já vimos, evapotranspiração da vegetação, que acaba aumentando a umidade do local. E ao mesmo tempo, lá na Amazônia, você tem muitos rios caudalosos. O que, que são os rios caudalosos? São aqueles rios que fazem muitas curvas. Como o relevo da Amazônia é um relevo mais plano, a força da água é menor. Resultado, qualquer obstáculo que o rio pegar pela frente, ele vai tentar cortar aquele obstáculo. Então, lá na Amazônia, os rios fazem muitas curvas. Em uma pequena área, no mesmo quilômetro quadrado, você tem uma grande quantidade de rios. A evaporação desses rios aumenta a umidade do ambiente e acaba deixando o solo assim, ó, encharcado constantemente. Parte dos caminhões não conseguem passar por esse ambiente, prejudicando aí a circulação de mercadorias. Prejudicando não só a circulação de mercadorias, como também a economia do país. Belezinha? Uma outra imagem agora, um impacto ambiental na construção da Transamazônica. O que nós temos aí é a floresta amazônica sendo desmatada para ampliação dessa rodovia. Então, quando a gente fala em desmatamento, a gente não está falando apenas da remoção da árvore. A gente está prejudicando toda a fauna local também. Eu não sei se vocês acompanharam essa semana, mas acho que é no Rio Grande do Sul ou Santa Catarina, removeram algumas árvores em uma área urbana, né? E aí, amendoeiras. Removeram muitas amendoeiras em uma área urbana e aí uma moradora de um prédio filmando. Tinha tela no prédio dela, várias araras presas ali na tela do apartamento dela e muitas estavam morrendo. Porque perderam seu habitat, elas estavam cansadas, exaustas por estarem voando ali em uma área urbana, acabaram morrendo, muitas estão morrendo, isso saiu até no noticiário. Então você acaba também com a fauna local, não é apenas a flora, também acaba com a fauna, um impacto ambiental absurdo. E outra coisa, o desmatamento na Amazônia, já falei com vocês na aula de clima, esse desmatamento na Amazônia ele impacta também o Rio de Janeiro e São Paulo, por exemplo. Como? Parte da chuva que cai aqui no Rio de Janeiro, parte da chuva que cai em São Paulo, no Sudeste, vem da Amazônia. A MEC, a massa equatorial continental que se forma lá na Amazônia Ocidental, ela chega até o norte do estado do Paraná. A massa de ar úmida que se forma sobre a Amazônia, ela chega até a região sul do Brasil.
Se você ampliar o desmatamento, diminui a MEC, diminui a umidade da massa de ar. E, consequentemente, diminui a chuva que ocorre aqui. São os rios voadores, isso aí, Tamir. Rios voadores são as massas de ar úmidas que atuam no nosso país, principalmente a MEC, Massa Equatorial Continental. E aí, para fechar, nós temos aí um tempinho de aula, não temos? Antes da gente resolver o exercício, sim? Porra, show de bola. Bota aí pra gente. Atual dinâmica espacial das indústrias. Como que as indústrias estão se comportando hoje? Quais são as características industriais do nosso país hoje? Até agora nós vimos o processo de industrialização no Brasil, né? O contexto histórico. Desde o período do café, nós estudamos desde o século XIX até o governo militar. E agora, quais são as características da industrialização brasileira? Eu coloquei aqui, ó. A região sudeste e a região sul são as duas regiões mais industrializadas do Brasil, correto? O Enem adora cobrar um geógrafo muito importante para o nosso conteúdo, que foi Milton Santos. Milton Santos foi um dos maiores geógrafos do mundo, escreveu vários livros, ele é muito importante na geografia brasileira, deu aula em várias universidades ao redor do mundo, deu aula na universidade na França, muito importante. E ele escreveu vários livros, como eu disse. O Enem gosta de cobrar Milton Santos, ele adora citar algumas palavras, alguns estudos de Milton Santos. Ano passado, por exemplo, eles citaram um livro do Milton Santos, que na minha opinião é o melhor, que é Uma Outra Globalização. Por Uma Outra Globalização. Tem até um documentário, se vocês quiserem assistir, já que isso é cobrado no Enem, vale a pena. Tem um documentário sobre o livro, sobre o que é o livro. E tem no YouTube, tá? Por Uma Outra Globalização. Lá no YouTube, dá uma olhada, porque trabalha muito bem o contexto econômico, não só do Brasil hoje, mas do mundo. E eles adoram cobrar, inclusive o Enem cobrou ano passado, tá? Então, dê uma olhada. E Milton Santos diz o seguinte, que aqui no Brasil, nós temos uma região concentrada em relação à indústria. Qual é a região concentrada citada por Milton Santos? Região Sudeste e região Sul, que são as duas regiões mais industrializadas. Então, acontece que a região Sudeste, ela domina a região Sul em relação à economia, em relação à indústria. As indústrias da região Sul, elas acabam sendo a base da região Sudeste, né? A região Sul, ela meio que está abaixo da região Sudeste. Então, acaba criando aí uma região concentrada, uma forte integração econômica e industrial entre essas duas regiões. Na década de 70, uma outra característica, na década de 70 começa uma desconcentração industrial com guerras fiscais entre os estados. A UERJ adora cobrar essa desconcentração industrial. Adora. Quem vai fazer a UERJ, dê uma focada nesse conteúdo. O que acontece é o seguinte. A região sudeste é a região que ainda hoje concentra a maior parte das indústrias do país. Ainda hoje. São Paulo é o estado com a maior concentração industrial do país. O maior parque industrial do país fica em São Paulo. Tá? Só que nos últimos anos, algumas indústrias dessas grandes cidades aqui no Sudeste, algumas indústrias estão saindo da nossa região e indo para outras regiões, como o Nordeste, como a região Sul, o Centro-Oeste, a região Norte. Algumas indústrias estão preferindo o interior do que as grandes cidades. Com isso, nós temos uma certa desconcentração da indústria. Desconcentração da produção, ou o que a UERJ colocou uma vez, desterritorialização da produção. Quando ao invés da produção ficar concentrada em um único lugar, agora as indústrias estão se espacializando mais, estão se dispersando pelo território brasileiro. Estão indo cada vez mais para o interior, estão indo cada vez mais para as pequenas e médias cidades, do que ficando nas grandes. Mas por que isso vem acontecendo? O Pedro colocou pelo custo, né? No interior é mais barato. Perfeito, Pedro. Mas temos alguns motivos que levam as indústrias a preferirem o interior do que as grandes cidades. O custo é uma delas. Mas custo em quê? A gente pode especificar. Você falou corretamente, mas nós podemos especificar. Aqui na região sudeste, aqui nas grandes cidades, nós temos um custo maior com a mão de obra,
O trabalhador no Rio de Janeiro e em São Paulo, ele é mais caro para a indústria do que um trabalhador do Acre, da Amazônia, de Roraima. Ou até mesmo o trabalhador aqui em Nova Iguaçu, ele é mais caro do que um trabalhador em Campos dos Goytacazes, em Itaperuna, no interior do estado. Tá? Então, esse custo com a mão de obra acaba afastando um pouco as indústrias dessa grande cidade. A Thaís colocou que a fiscalização é menor também, correto. A fiscalização nessas pequenas e médias cidades, nessas cidades do interior, a fiscalização é menor, é menos severa. Aqui nas grandes cidades, a indústria tem que se adaptar mais ao meio ambiente, às normas ambientais. E para ela se adaptar a essas normas ambientais, ela precisa gastar mais. E gastar não é muito atraente para a indústria. Então, quando ela vai para uma cidade do interior ou para uma pequena e média cidade, ela não tem essa mesma fiscalização ambiental. É menos severa, então ela gasta menos. Tá? Tem a questão dos baixos impostos também nas pequenas e médias cidades, que acabam, na verdade, levando à guerra fiscal. Beleza? Mas, então, pelo que estou vendo aqui, todo mundo está conseguindo acompanhar o que é desconcentração industrial, né? Essa saída das indústrias das grandes cidades em direção ao interior. Essas grandes cidades, desde a década de 70, estão passando por alguns problemas. O aumento da criminalidade, o aumento no roubo de carga, o aumento do congestionamento que prejudica a circulação das mercadorias. Desde a década de 70, essas grandes cidades estão passando por esses problemas e as indústrias estão saindo daqui e indo para o interior. O nome disso, desconcentração. E quando eles colocam um contexto mundial, lembra que nós falamos da Terceira Revolução Industrial? Falei para vocês que na Terceira Revolução Industrial ocorre justamente essa desconcentração da indústria. As indústrias, elas estão procurando os lugares mais baratos para produzir. Então, parte da produção fica em um país, parte de uma outra produção fica em outro país, ela está se espacializando. É o caso da Nike, por exemplo. O design da Nike fica... A Thamis colocou aqui, ó, é igual às multinacionais, onde as partes das produções são feitas em vários lugares. Caraca, falei isso agora. Thamis, perfeito, isso aí, show de bola, tá pegando, inteligente. É isso aí. Então você tem o caso da Nike, por exemplo, que é uma multinacional, como você colocou. Por que multinacional? Porque ela está em vários países, ela é multinacional. Então, a produção da Nike fica ali no Sudeste Asiático, principalmente no Vietnã. Se eu pegar aqui o tênisinho que eu estou agora e dar uma olhada, Vietnã a produção. Por quê? Lá no Vietnã o custo da mão de obra é muito barata. O designer do tênis da Nike acaba ficando na Europa. A sede da Nike nos Estados Unidos. Nós temos fábricas da Nike espalhadas pelo mundo inteiro. Isso é desconcentração, buscando cada vez mais as vantagens lucrativas. Tranquilo? Aí, quando a gente fala de desconcentração industrial, automaticamente a gente pode puxar a um outro conceito, que é a questão da guerra fiscal. Quando uma indústria anuncia que vai sair de uma grande cidade, como a cidade do Rio de Janeiro, as cidades do interior ou os outros estados, eles começam a travar uma guerra para atrair essa indústria. Por quê? Imagina a Souza Cruz. Souza Cruz produz cigarro, é uma das maiores indústrias de tabaco do mundo, tá? Souza Cruz. A Souza Cruz fica aqui no Rio de Janeiro, não sei se vocês sabem, mas ela fica ali perto da Pavuna, ali na linha vermelha, né? Naquela rotatória ali quando tu sai da Dutra, para pegar a linha vermelha ali, fica ali. O roubo de carga ali é muito grande, né? Ali nós temos uma rua que até 2 anos atrás era considerada a rua mais perigosa do Brasil, que é a Rua Mercúrio, ali na Pavuna, tem até uma delegacia da Polícia Civil ali. Então, quando o caminhão da Souza Cruz passava por ali para entregar a mercadoria, acabavam roubando a carga e levavam o caminhão para o Chapadão, descarregavam a mercadoria lá e a Souza Cruz perdia dinheiro com isso. A Souza Cruz, perdendo dinheiro pelo roubo de carga, anunciou que vai deixar o Rio de Janeiro. Eu não sei se vocês sabem, mas... uma das maiores varejistas do Brasil é a Magazine Luiza, né? E a Magazine Luiza, 2 anos atrás, fez uma grande reunião entre os empresários do Brasil. Ela é uma das maiores do Brasil. Na verdade, é uma das maiores do mundo. E ela fez uma reunião para ampliar a Magazine Luiza pelo Brasil. E qual era o único estado que a Magazine Luiza se recusou a colocar uma loja dela? Rio de Janeiro. Magazine Luiza tem loja espalhada pelo Brasil inteiro. Só tem um estado que não tem Magazine Luiza, Rio de Janeiro. Por quê? Roubo de carga é absurdo. Tá? Então,
as indústrias estão saindo do Rio de Janeiro. Quando ela anuncia que vai sair, os outros estados começam a travar uma disputa por ela, tá? Cristiano, vamos ver se está travado aí, porque... Começam a travar uma disputa, né? Tá todo mundo ouvindo aí, né? Beleza, tranquilão. Que fase do Rio de Janeiro, é verdade. E aí, o que que acontece? Quando a Souza Cruz anunciou que ia sair daqui, cada cigarro que a Souza Cruz produz, cada cigarro, o estado do Rio de Janeiro arrecada o imposto, que é o ICMS. Como a Souza Cruz, que é uma das maiores do mundo, saindo do Rio de Janeiro, os outros estados também querem arrecadar esse ICMS. Querem atrair a Souza Cruz. E aí você começa uma disputa entre os estados e entre as cidades que nós chamamos de guerras fiscais. Mas que disputas são essas? Cada estado, cada cidade, ela quer conceder à Souza Cruz, para atrair essa fábrica, as isenções de impostos, como, por exemplo, conta de luz, conta de água. Se você colocar a tua indústria aqui, se você trazer a tua indústria do Rio de Janeiro para Minas Gerais, você vai ficar 10 anos sem pagar conta de luz. Para a Souza Cruz, isso é muito vantajoso. A indústria é o setor que mais consome energia elétrica. Então, esse incentivo fiscal concedido por Minas Gerais acaba atraindo a Souza Cruz, já que ela vai sair do Rio de Janeiro. Só que, ao mesmo tempo, outros estados, outras cidades querem atrair a Souza Cruz. Só que, para ganhar a atenção da Souza Cruz, ela tem que conceder algumas isenções fiscais, alguns impostos. E aí você acaba criando uma guerra para ver quem atrai mais, quem concede mais isenção. Nome disso, guerra fiscal. As guerras fiscais, elas acabam incentivando essa desconcentração da indústria. Tranquilão? E isso é uma característica muito marcante hoje. Uma outra característica muito marcante, que vem caindo bastante em prova, são as privatizações na década de 90. Tá? Em 1991, é criado o Programa Nacional de Desestatização das Indústrias Brasileiras. E o que que acontece? Quando cair na sua prova sobre um governo que investiu bastante na indústria, quem você tem que lembrar automaticamente? Quase. Quem você tem que lembrar assim, que esse presidente investiu muito na indústria de base, na indústria brasileira? Ele criou várias indústrias no Brasil. Thaís colocou Getúlio Vargas, Ana também, Tamires, Pedro colocou o governo militar. O governo militar, ele investe muito na nossa indústria, tá? Perfeito, Pedro, mas o governo que tem que ver na sua cabeça automaticamente como um governo que criou várias indústrias nacionais, empresas nacionais, lembra de Getúlio Vargas, criou a CSN, criou a CHESF, a FNE, beleza. O mundo, ele passa por três fases capitalistas. Três fases. Nós vivemos no capitalismo aqui no Brasil, né? O sistema econômico adotado pelo governo federal é o sistema capitalista. Só que o capitalismo, na verdade, ele não é um sistema perfeito. Como assim, não? Professor, eu sou esquerdista querendo doutrinar? Não. Por que eu digo que o sistema capitalista não é um sistema perfeito? Porque ele passou por três fases. O sistema capitalista, ele quebrou em alguns momentos. Se ele quebrou, ele não é um sistema perfeito. Ele pode se readaptar, se reformular, mas não é perfeito, já que ele quebrou, certo? Na primeira fase do sistema capitalista, nós tivemos o sistema liberal, onde o Estado não investia na economia, o Estado não regulava nada, era a fase liberal do capitalismo. O capitalismo mandava, beleza? Só que o sistema liberal, ele entrou em declínio a partir de 1929. Quem salva o sistema capitalista é o próprio Estado, criando postos de trabalho, criando empresas para absorver essa mão de obra e diminuir o desemprego, movimentar a economia capitalista. O Estado salva o capitalismo. É a segunda fase, que é aquela fase que nós conhecemos como bem-estar social nos Estados Unidos, ou keynesianismo, né? O Estado tendo forte investimento na economia. Aqui no Brasil, a gente pode falar, Pedro colocou perfeito, keynesianismo perfeito. Quem é o presidente que foi keynesianista aqui no Brasil, que investiu maciçamente na indústria brasileira? Vargas. Keynesianismo. Só que depois que o sistema capitalista, ele fica salvo, né, com o keynesianismo, ele quer novamente aquela característica de antes.
que o Estado não se metia na economia. Como ele está salvo, tá bom, ó, a gente já está salvo aqui, obrigado pela ajuda de vocês, agora vocês podem sair da economia. Podem sair. E aí entra a nova fase do sistema capitalista, que é a fase que nós vivemos hoje. Qual é a fase que nós vivemos hoje? Eu olho para cá e já sei que tem gente respondendo, que maravilha. Ó, Tamires colocou, é a fase neoliberal, perfeito. Nós vivemos hoje no neoliberalismo, ou o novo liberalismo, correto? Agora, aquelas empresas que tinham sido criadas pelo Estado, essas empresas começam a ser vendidas. Começam a voltar para o capital privado, deixam de ser do Estado. O nome disso é privatização ou desestatização. Quando você pega uma empresa que antes era pública, era uma empresa do Estado, como a CSN, e passa essa empresa ao capital privado. Deixa de ser do Estado, é a desestatização ou privatização. A privatização é uma característica muito marcante hoje do nosso governo. Estão sendo formuladas propostas para privatizar a SEDAI, propostas para privatizar a UERJ, algumas empresas foram privatizadas, como a CSN, a Embraer, a Chesf, a Fábrica Nacional de Motores foi vendida e repartida em várias outras indústrias. Então, essa privatização é algo muito marcante hoje, não só do Brasil, não só do Brasil, como do mundo inteiro, tá? Então, característica atual é a privatização por conta desse sistema econômico que nós vivemos hoje, que é o neoliberalismo. Então, eu coloquei aqui algumas empresas que foram privatizadas, a CSN, a Embraer, a Vale e a Telebrás. Ela também colocou para uma empresa. Isso de privatizar é para vender para uma pessoa só? Nem sempre, tá, Thalys? Algumas empresas que antes pertenciam ao Estado, às vezes, ela sofre um leilão e quem ganhar mais leva a empresa inteira. Tivemos algumas ocasiões assim. Uma única pessoa, um único capital privado pegou a empresa inteira. Show de bola. Agora, o que acontece muito, perdão, é você repartir aquela empresa pública para várias outras empresas. É o caso, por exemplo, da Telebrás. A Telebrás, que era uma empresa de comunicação, telefonia, quando ela foi vendida e repartida, várias outras empresas foram pegando uma parte da Telebrás. Inclusive, a Oi surgiu dessa venda da Telebrás. Beleza? Então, às vezes é uma empresa só que pega e às vezes é um grupo de empresas. Belezinha? Botei aqui, ó, até a década de 1960, o Sul e o Nordeste eram regiões industriais periféricas. O que, que são essas indústrias periféricas? Só a gente lembrar da geografia urbana, lembra? Existe o centro da cidade e existe a periferia. Periferia são as áreas que estão distantes em relação ao centro. Então, quando a gente fala de um centro econômico, a gente fala do Rio de Janeiro, de São Paulo, um grande centro econômico, tá? E quando a gente fala das periferias, a gente fala daquelas regiões que estão mais distantes em relação ao centro, que é o caso do Sul e do Nordeste, tá? Foi? No Norte e no Centro-Oeste haviam apenas núcleos locais isolados, que nós chamamos de enclaves industriais. São alguns núcleos econômicos que estão isolados ali, eles sobrevivem sozinhos sem que haja uma dependência com as outras regiões, tá? Eu vou fechar por aqui, dá para resolver o exercício? Tá não? Umzinho. Da UERJ, vai lá, bota lá no último slide pra mim, por favor. Exercíciozinho da UERJ aí, já que semana passada nós resolvemos exercícios do Enem, resolvemos até uma questão da UERJ semana passada, hoje eu vou, como eu tô com meu tempo meio, falo muito. Bota no slide 47, por favor. Só pra gente resolver uma questãozinha aqui da UERJ, ó, como que a UERJ cobra. Questãozinha da UERJ, vou ler o enunciado com vocês, depois tem uma imagem e a questão e a pergunta. Então vamos lá, com calma. A rota até os jihadistas. Questão da UERJ de 2017, tá? Componentes produzidos por 51 empresas caem em poder do Estado Islâmico. Mais de 50 empresas de 20 países, entre elas uma brasileira, foram identificadas na cadeia de suprimentos dos dispositivos explosivos improvisados usados pelo Estado Islâmico em centenas de atentados terroristas. O que eles estão querendo dizer com isso? Para produzir uma bomba utilizada pelo Estado Islâmico,
Nós temos componentes vindo de mais de 20 países, de mais de 50 empresas, para produzir uma única bomba. Além de mercadorias controladas, itens tão simples quanto ligas de alumínio, celulares ou fertilizantes, que podem parecer inofensivos à primeira vista, estariam na lista dos mais de 700 componentes encontrados em um levantamento realizado ao longo de 20 meses pelo Instituto de Pesquisa de Conflito Armado. E aí vem uma imagem, tá? Pra gente ter uma ideia aí, ó. Tem a imagem, ó. Bonitão. Tá vendo essa parte laranja do mapa aí? É a área onde você tem a atuação do Estado Islâmico. Tá aí na imagem laranjinha, tá escrito assim, ó, destinos: Síria e Iraque, aonde você tinha a maior parte do território controlado pelo Estado Islâmico, correto? Só que você tem setas vindo de vários países do mundo, tá vendo? E cada seta dessa daí representa um componente utilizado na produção de arma pelo Estado Islâmico, vindo de várias partes do mundo e sendo encontrados apenas em um único conjunto de territórios aí, que é entre a Síria e o Iraque. E aí vem a questão, vem a perguntinha. A estratégia de ação dos Estados Islâmicos, mencionada na reportagem, apresenta semelhança com a seguinte prática das corporações empresariais contemporâneas. Então, entre as alternativas, qual é a característica que as indústrias estão utilizando hoje, que as grandes corporações empresariais estão utilizando hoje e que o Estado Islâmico também utilizou para produzir o seu armamento, a sua bomba? Então, Pedro, Thaís, dois Pedros, né? Agora que fui ver, tem o Pedro Vitor, Pedro Henrique, Davi, Keren, todo mundo colocando aí C. Tranquilo? E tá correto, perfeito, parabéns, resposta certa, C. Desterritorialização da produção, que é uma característica atual, a desconcentração da indústria. O Estado Islâmico, ele também se aproveita disso. Já que você não pode comprar uma bomba, né, de um único lugar, você tem que produzir essa bomba. E se você comprar todos os componentes de um único país, a barreira alfandegária daquele país vai travar a exportação. Então você tem que comprar partes de vários lugares do mundo para não levantar suspeitas. E é isso que o Estado Islâmico faz. É essa desterritorialização da produção. Beleza? Galera, muito obrigado pela presença de hoje. Valeu, na próxima aula a gente fecha esse conteúdo, eu trabalho mais exercícios. E a gente, nós trabalhamos na próxima aula a questão da Guerra Fria, caso você já queira dar uma trabalhada. A gente vai trabalhar Guerra Fria e pós-Guerra Fria, os blocos econômicos. Tranquilão? Valeu, Pedro. Valeu, Tamir. Valeu, Ana. Tamo junto. Iago, valeu, valeu. Beijos, abraços. Até a próxima.